Das Neves, olha só essa água aqui, que delícia. Mostrando pra vocês rapidinho o dia que a gente vai passar hoje aqui. E lógico que você vem com a gente desembarca já do barquinho aqui, que a gente veio de Botelho, botando o pé na água pra poder conhecer a Praia das Neves. Vambora passear? Botelho, onde a gente tá, aqui em Praia das Neves, a gente desce já no mar, porque aqui não tem um cais. E aí, como vocês podem perceber, a gente tem que descer já na água, né? Não tem cais nenhum aqui, nenhum ponto para os barcos pararem, as pessoas desembarcarem. Então a gente desce já automaticamente na água quentinha, uma água quentinha assim, morna, né? Uma água morna, mas super gostosa. Essa dinâmica da maré esvaziando, enchendo, mostra uma praia diferente em cada momento, né? Agora a gente tá com ela esvaziando, aí você percebe que tá com a água bem baixinha ali na frente, aí tem essa faixa de areia aqui, e aí depois a gente tem que caminhar bastante para poder tomar um banho de mar mesmo. Com a maré cheia não, né? Aqui pertinho já das barracas, você já dá para tomar um mergulho, tomar um banho. A gente vai ver por enquanto a maré vazia. Se a gente conseguir ver a maré cheia, vai ser incrível também, né? Escadinha para chegar aqui na igreja, e o legal é que de lá da praia já dá para ver essa igreja, então você tem uma vista muito bacana da praia, da igreja. E aqui da igreja eu tô vendo agora, olha que vista linda aqui atrás, parece uma pintura, gente. Vocês estão conseguindo ver? Lindo demais os barquinhos ali no fundo e esse marzão aí com a maré esvaziando. Maravilhoso esse lugar. Bora dar uma olhadinha aqui nessa igreja. Uma igreja bem pequenininha, dei uma voltinha aqui para poder ver se tinha alguma janelinha aberta para poder a gente olhar dentro, mas ela é muito simpática, pequenininha, com essa vista linda. Imagina um casamento sendo celebrado aqui com essa vista maravilhosa. Sensacional, né? A gente chegou bem cedinho aqui na Praia das Neves, por volta de umas 8h30. E agora eu acho que já são mais de 10 horas, Rebeca? Quase 10 horas da manhã, e aí começou a chegar um povo aqui, vários barcos, barquinhos pequenos, chegando, vindo de Salvador, vindo de outros lugares como Botelho, onde a gente tá. Então se você quiser vir pra cá aproveitar a Praia das Neves com mais tranquilidade, venha mais cedo um pouco, acerte com o dono de um barquinho para trazer você, se você vem de casal, vem com a família. O ideal é você chegar mais cedo se você gosta de aproveitar uma vibe mais tranquila, né? Mais paz e amor, porque tá começando o agito aqui e a praia tá ficando cheia. It's cold for a summer night. I text you, I'm sorry, I don't mean to bother, but figured I gotta try.
And you say you're busy, but I don't believe you. It's keeping me up at night. The way my emotions keep turning around, can't keep it inside, no. Here we go, we go, we go. And let the roller coaster ride begin. E depois desse passeio que a gente fez aqui, tem que tomar um banho de mar, o calor tá muito. Estamos no outono baiano. Olha esse dia maravilhoso. Vou tomar um banho de mar pra refrescar, bora lá? Desse banho maravilhoso, dessa água morninha, gente, aquela coisa pra você relaxar, passar o dia todo aqui, que é o que eu vou fazer. Eu vou me despedir de vocês, vou ficar por aqui. Muito obrigada por você assistir esse vídeo até o fim. Não se esquece de compartilhar ele nas suas redes sociais, curte o vídeo pra gente, tá bom? E se inscreve no canal. Um beijo!